Última chamada para a premiação. Premiação do adulto Rocha. Vitor, Everett, Márcio e João. Aparecer a premiação. Silva do Amazonas, premiação. Categoria Sênior Roxo Absoluto. Área de concentração: Cláudio, Marcelo, José Augusto, Robson Paiva, Carlos Pacheco, Anderson Jacinto, André, Marcelo, Daniel, Ricardo, Oswaldo, Rogério, Hector, Luiz, Mauro, Carlos Félix, o Fábio. Sênior Roxo Absoluto. Área de aquecimento. Lembrando, quem estiver sem função na área dos tatames, favor se retirar. Cláudio Machado, Academia Aliança. Última chamada, área 1. Atenção, vamos pagar a premiação do adulto, azul absoluto, R$ 1.000 de prêmio, sendo pago agora pelo mestre Raul. Master preto absoluto, Eric Tinoco, Academia Amazonas, última chamada. Eric Tinoco, última chamada, Amazonas, área de aquecimento. Thank you.